Então sejam bem-vindos para mais um vídeo. Gente, no vídeo de hoje, vai ser um vídeo bem diferente, eu acho, né? Vai ser um vídeo, sabe, mais dinâmico, mais legal. Vai ser com a participação das minhas duas irmãs e da minha mãe, da Jenny, da Ju e da minha mãe. Eu vou explicar aqui como é que vai ser. Não tem aquela brincadeira, gente, não sei se vocês já viram, mas tava em aula, não sei se tá ainda, aquela brincadeira do cego, mudo e surdo fazendo uma receita. Entendeu? Então esse vai ser o vídeo de hoje, gente. Cego, mudo e o surdo fazendo uma receita. Não sei, qualquer coisa eu deixo aí o vídeo passando aí pra vocês, tipo, de como que é, né, essa brincadeira, porque deve ter gente que não viu ainda. Mas é assim, enquanto um vai estar com a venda, ele vai estar, tipo, fazendo as coisas sem enxergar, e o outro vai ter que estar auxiliando sem falar nada. Entendeu, gente? Eu não sei explicar. Não sei explicar agora, só na prática mesmo, pra vocês conseguirem entender direitinho. O vídeo também ajuda vocês a entender aí, né? E é isso, gente. Eu tô na minha casa ainda. A Jenny vai vir pra cá. Creio que ela já tá vindo, não sei. Quer até ver aqui a mensagem que ela mandou. Já estou a caminho. Acabei de sair de casa, já pedi meu Uber. Tô com a minha bolsinha. E vamos embora. E a gente vai descer lá pra casa da minha irmã, da Ju, tá? Minha mãe também vai pra lá. E a gente vai gravar o vídeo lá. Porque aqui na minha casa, sabe, não tem muita coisa, tipo, não tem a travessa, não tem muita coisa pra gente fazer, sabe, receita. Então lá na casa da minha irmã tem mais coisa, vai ser melhor lá. O que vai ser a receita, gente? Eu também não sei ainda. Não sei, gente, não faço a mínima ideia. Mas eu vou dar aqui uma olhadinha aqui, algumas receitas, né, pra gente tentar fazer. Tipo, que não seja tão difícil, mas também que não seja tão fácil, pra não ficar, sabe, algo tão fácil. Vocês entenderam, né, gente? E eu acho que vai ser muito legal. Bora ver, bora ver. Peguei aqui meu carregador e agora acho que já vou descer. Ó, já tô prontinha. Sandalinha, calça, blusinha, que na verdade é um vestido que eu uso como blusa. E tô só conferindo aqui se tá tudo certo. Acho que eu vou levar o meu fone também, né? Vai que lá não tem um pra gente, sei lá. Ah, não, pera. Vou montar aqui uma sacolinha aqui. Fone, carregador. O que mais que eu vou levar? Não sei se lá deve ter, mas é melhor levar o meu Nescau. Ai, meu Deus, que susto! Melhor levar meu Nescau. E eu não sei o que mais que eu levo. Acho que é só isso mesmo. Não sei a receita que a gente vai fazer, mas se a gente for fazer algo doce, vai que precisa do Nescau, né? Então já é melhor levar pra prevenir, né? Só com vocês. Vocês que levam minha bolsinha. Acho que não vou levar não, acho que vou levar tudo aqui dentro dessa sacola. Acho que vou levar assim. Eu sou uma pessoa muito indecisa, entendeu? Mas vamos estar levando. Mas como ela é pequenininha, não vai caber o Nescau, né? O Nescau eu levo aqui dentro. Vou levar minha garrafinha também. E o Nescau. Tá dando dó, né, gente? A sacola do mercado. Enfim, gente, eu acho que é isso. Acho que eu não tô esquecendo nada. Creio eu, né? Enfim, vamos, né? Vamos embora. Acho que tá tudo certo. Deixa eu fechar aqui a cortina. Vi gente perguntando sobre a janela. Porque no dia que eu fui viajar pra Porto Seguro, eu mostrei que a janela tava travada e eu não consegui fechar ela. Eu fui viajar com a janela aberta e tá até hoje aqui, gente, ó. Não consigo fechar ela por nada, gente. Eu tenho que chamar meu padrasto aqui pra ele arrumar, porque parece que tem que tirar lá em cima. Não sei, minha mãe, ela veio aqui, tentou fechar também. Tá estourando? Ela tentou fechar e não conseguiu também, gente. Eita, bicho, mano. Ela veio aqui, tentou fechar e não conseguiu, gente. Então, assim, só com meu padrasto mesmo pra arrumar. Então, depois ele vai vir aqui pra mim arrumar isso, sabe? Só se quiser. Gente, eu tô simplesmente 2 horas batendo aqui e nada. Sim. Só se tu quiser abrir, entendeu? Eu não tô com pressa, eu tô aqui. Oi.
Meu Deus, gente. Oh, 2 horas pra abrir o portão. Ah, Sol. Eita, Sol. Vai. Finalmente, gente, cheguei. Ali, ó, as bonitonas. Aqui, ó, minha mãe. Diferenciado. Minha mãe. Grava embaixo, ela tá em cima do meu pé. Ele vai dando carinho. Quer um cafezinho? Que abraço, né? Que abraço, tadinha. Não, quero abraço não. Dá abraço. Dá abraço. Aqui é a Jennifer. Dá abraço tua mãe, menina. Oxe, senão eu vou gravar não. Aqui é assim, gente, é todo mundo fresquinho com um abraço, sabe? Não, eu gosto de abraço, eu não tô só não. Quem não gosta é a Jennifer. Olha, a Alissa. Oi, meu amor. Vem cá dar um cheiro na titia. Ei, aqui, ó. Ai, tem essa bicicleta. Abraço a titia, vai, Alissa. Aqui, ó. Não, fala aqui pra titia primeiro. Aqui, ó. Fala, e aí, você tava com saudade? Verdade. Um beijo. Fala, oi, povo. Fala, oi, gente. Povo. Oi, povo. Já estou aqui na casa deles, tá? Vou pegar aqui uma aguinha, tô com sede. Gente, eu tenho que ver o que a gente vai fazer, tipo, qual a receita. O que seria legal pra gente fazer com essa brincadeira, né? Vou dar uma pesquisada aqui em alguma receita. Em alguma receita, assim, que, tipo, não seja tão difícil. Mas antes, gente, vamos comer aqui um almoçozinho. E a mãe que trouxe a marmitazinha. Gente, olha que fofo. Olha, trouxe a marmitazinha. Pra ela, que a gente não almoçou hoje. A gente não almoçou ainda. E aí ela trouxe a marmitazinha. Que negócio de refri, aqui é água, ó. Tá vendo? Não bebe água, gente. Eu esqueci, né? Hã? Saudade. Pois é. A do livro tem suco, mulher. Eu fiz uma ofenda aqui pro vídeo. Pra você? E, gente, o pessoal sempre comenta, né? Tipo, pra trazer vídeo com a Jenny e minha mãe. Então, hoje esse vídeo saiu, gente. Hoje saiu, entendeu? Depois eu irei trazer mais vídeos. Mais vídeos assim, né? Em família, irmãs. A minha irmã tá tomando banho. A Ju tá tomando banho. E é isso. Tomem água, viu? Importante. Já decidimos qual vai ser a receita, gente. Ó, quem tá aqui é a Ju. Oi! A Alissa. E a minha mãe. Gente, a receita que a gente vai fazer: cego, surdo e muda. Acho, ó, como é que vai ser mesmo? Tu vai gravar, né? É, eu só vou ficar nos bastidores. Alice ali. Vai participar eu, a Jenny e minha mãe. E a Ju vai estar gravando a gente. O que, mulher? Olha o quê? Qual vai ser a receita pra isso, por favor? Pera, tô com vontade de ir. Bom, pode esquecer. Até passar essa crise dela aí, minha filha. Ela é igual eu. Sim. Bora vir toda mulher, a gente gravar. Gravando vídeo. Eu vou ter minha crise também. Fofa. Hoje tava filmando aí. Gente, a receita que nós vamos fazer é brownie. A gente ama brownie. É porque assim, tem... ama brownie. É, e no TikTok, tipo, essas receitas. Nem sei se pode falar TikTok. Pode, o YouTube pode. É, no TikTok lá tem várias pessoas que gravam esse vídeo, né? Que é essa brincadeira. E faz a receita que é o brownie. Então a gente vai fazer o brownie também. Ainda não sei quem vai ficar qual. Quem vai ser a surda, quem vai ser a muda. Na hora a gente vai decidir. Gente, e como sempre, eu falei que eu tava esquecendo algo. Só que assim, eu não tinha certeza que a gente iria fazer o brownie, né? Aí eu trouxe só o Nescau e deixei o trigo lá. Porque aqui também tá sem trigo. Não tem trigo. E não me falaram nada, só filha. E lá em casa tinha trigo. Eu nem uso trigo no teu forno. Pois é porque eu não sabia, tipo, qual seria a receita, né? Mas a gente decidiu qual vai ser o brownie. Então a gente vai subir lá na minha casa agora pra ir buscar esse trigo. Vai dar certo. Bora. Ou eu cresci demais, ou a minha mãe tá diminuindo. Olha o teu... Não tá acreditando nisso, não. E eu sou a mais alta de todas. Não, é muito bem baixinha. pequenininha, É, a Jenny é mais alta. Mas eu também tô quase do seu tamanho. Aqui. Se bem que eu tenho 18 anos, então acho que eu não cresço mais, né? Acho que eu não cresço mais. Fala oi, gente. Oxe. Fala. Voltei aqui, gente, na minha casa, ó. Busquei aqui a farinha... Eita! A farinha de trigo. E agora vamos embora fazer esse brownie, né, gente? Olha isso. E chegamos, gente, aqui, ó, com trigo. Gente, olha o tempo.
dinheiro. Tá muito fechado. Eita, calma, não tá focando ali. Tá bem fechado, bem escuro. Gente, vamos decidir agora quem vai ser quem. Eu vou ficar com isso aqui, ó. Bota a musiquinha pra ela pensar que Eu vou ser a cega. Tá, aí quem vai ficar muda? Vai ser minha mãe? Não, minha mãe tem que ser a que Eu acho que fala. minha mãe tinha que ser a que fala. Minha mãe é muito engraçada. Ela tem que ser a que fala. Aí tem a... Eu vai ficar com o fone também, faz o ouvido dela, Jana. Tipo, é meio coisada, aí o fone fica bem alto. Mas a que fala tem que ficar com fone. É, porque vai ter a muda eu não sei quem vai Mas a cega fala. Como é que é o nome ali? A cega fala o quê? Ela só não vê, mas ela fala. É, ela fala. Como que é o nome que dá três pra Cega, muda e surda. Ah, Ei. então minha mãe tem que ficar com o negócio no ouvido. É só... Que não perde a graça do vídeo, entendeu? Porque se você ouvir lá longe, Meu Deus, gente. novos, aí você vai ouvir, aí não tem graça, você não Assim, ó, pode já pro ouvir. vídeo. Pra fazer. Ela quer ficar com a venda, né? Com o negócio no olho. Isso é pra quê? Mas eu não posso falar. Vai poder falar, você não vai poder ver. Vai ter que fazer receita sem ver. É. Quebrar o ovo, essa vai quebrar o ovo sem ver. Sem ver, só mais pode falar. Entendeu? E se eu botar coisa errada? Essa é brincadeira, mãe. É o desafio, entendeu? E já tá aqui as 3 coisas, ó, pra gente usar. Tá aqui o fone, a venda pra ficar cega, pra ficar surda e ficar muda aqui a fita, ó. Gente, ó, estamos separando aqui as coisinhas já, ó. E é isso, tem que pegar mais coisas. Bora, gente, vamos querer. Olha a outra sentada ali. querer. 2 fones aqui. Esse aqui é o fone da Jenny. Esse aqui é o meu fone. E aí a gente vai usar até algodão, ó, gente. Quem vai ficar com fone vai ser minha mãe. Então vai colocar música nesse daqui. E ainda vai colocar música nesse daqui. Pra pessoa não escutar absolutamente nada. Tá? E a Jenny vai ficar com a fita na boca. Com a fita na boca, ela vai ficar muda. Eu acho que é o que eu vou ficar auxiliando, tipo... Isso, a gente viu no TikTok que quem fica fazendo aqui é a pessoa que tá cega, né? Que no caso vai ser eu. Deixa aí, vovó. No caso vai ser eu. E a Jenny vai ficar, tipo, comandando, que ela que vai estar vendo, né? Ali e tudo mais. E eu sou péssima no brownie, a gente já falou? Eita, gente, meu Deus, será que vai dar bom? Enfim, bora logo começar, né? Aqui, já vai colocar a fita. Eu já tô aqui com a minha negócio. Minha mãe já tá com fone, ela tá com o fone, o algodão e ainda um outro fone por baixo. E vai colocar música nos dois. Levanta, tira o cabelo, senão vai grudar no teu cabelo. Olha, Peraí que ainda tem e o mais. forno ali, ó, já tá pré-aquecendo. Jenny, não foca pro brownie, senão vai perder a cor. É, Jenny, não pode forçar pra falar. Tem que ficar muda. Vou colocar mais um, tô nem aí. Essa boca! Ali, só dá sem entender. Ela vai tirar. Peraí. A base. A bolinha. A bolinha de base. Não. Não faça pra falar. Ó, gente, a música. Tem que A música- colocar pra repetir A música a já tá música. tocando, ela tá aqui conectada. Não, que é isso? meu Aonde Deus? que tá a música? Aí já tá a música aí, os dois. Bora. Hein? A Juliana que vai gravar pra gente. Aonde que tá conectado a música, o fone branco? No da Jennifer, no celular da Então Jennifer. põe pra repetir a música. Aí foi. Então vamos começar. Ó, gente, eu não tô vendo nadinha. Aqui temos, aqui não pode ouvir, aqui não pode enxergar e aqui não pode falar. Já começa, Eu sabe? quero só ver o que vai dar nisso aí, gente. Três ovos. 3, 1. Mais um ovo. Tá fluindo. Vai, próximo. Mais um ovo. Olha, Masterchef. Cai uma casca de ovo. Mas quem vai A tirar? minha mãe. Vai, Deixa eu tirar. Ô, gente. Ai. vai. E próximo passo é o quê?
A xícara de açúcar. Vai, cadê? Vai. Devagar, devagar, mulher. Vai. Abaixa. Meu Deus, Vai. gente. Isso Vai, não vai dar bota certo. mais, bota mais. Devagar, devagar. Vai. Devagar, mulher. Devagar. Eita, ferro. Agora ficou um mel. Bora, bora. Bora. O próximo passo, bora. É qual? É, eu faço o quê? A ceia. Assim. Vai, o quê? 4 colheres de manteiga. 4 colheres de manteiga. 4. Tá. Essa Coloca na receita. xícara, coloca na xícara. Eita, elas não vão ouvir. Vai devagar, mulher. Mais, né? Ajuda, baixa um pouquinho, baixa um pouquinho. Aí. Eita, ferro. Vai, tá bom. Pode colocar ali na vasilha, coloca na vasilha. Gente, a manteiga derretida. Meu Deus. Ai, não tem 4 colheres nunca. Tá bom, mulher. Tá bom. Gente, eu peguei uma colher ali, porque olha com o que ela Peraí, A espátula. pegando a manteiga com a espátula e com a colher. Pega. Aqui. Meu Deus. Onde veio a mão da manteiga? Cadê? Sei não, viu? Não sei se esse brownie vai sair, não. Cheguei. Bora. Bota Ó, dentro, tá com a quantidade que elas colocaram ali dentro dessa Coloca xícara dentro. com a espátula, eu acho que já equivale a umas 2 xícaras. Vai. Com essa que a Aida tá colocando, a terceira. Mais? Tem que dar mais uma colher de manteiga. Tá bom. Bota. Aí tem que... É derretida, né? Como é que... É mesmo, tem como ela falar, né? Meu Deus, e pior, como é que eu faço? Aí coloca lá, né? Bota um pouquinho no micro-ondas. Pra derreter. Eu vou mexendo? Não tem como eu falar, né? Eu não sei. O que é isso aqui? Eita, mãe, não pode ficar quente não, tem que ser morna. Ei, botei pra desmanchar demais. Pronto, minha gente. Bora. Pera, Coloca mistura. dentro. Não, mistura na caneca. Vou ter que ajudar aqui. Mexe, devagar, que senão tu se queima. Bota aqui dentro. Tá quente? Oi? Tá quente? Mistura, bota aqui dentro. Eita. Não, tá um pouquinho assim, ainda tá. Coloca aí dentro, devagar. É isso. E agora? Mistura, vai. Mexe. Aí tem que mexer até... Vai mexendo, devagar. Mas não mexe com vazia, não. Vai. Isso. Mexe. Essa colher não é melhor não, agradou? Uma xícara de Nescau. 2 xícaras de Nescau, toma. 2 xícaras de Nescau. Devagar. E devagar, abaixa, Té. Ixi, Maria, valeu, Nossa Senhora. Devagar. Vai. Mais um pouquinho. Devagar, mulher. Tá bom, vai. Mais? Vira mais. Eita, ferro. Agora deu mesmo. Isso. Ave Maria. Aí eu vou mexer. Tá ok. Mexo. 2 xícaras de trigo. 2 xícaras. 3 xícaras. Devagar. Vai devagar, bora. Vai devagar. Baixa a mão, mulher. É porque eu não sinto, eu não tô sentindo. Ixi, coloca aí dentro. Ixi, dá um pouquinho. É 2. Eita, tá bom. Passou.
passa, já tá bom. Ixi, passou, já tá bom. Ixi, Maria. Colocou até a xícara na panela. Valeu. Vai, mexe. Mistura. Gente, isso aí vai virar um concreto. Essa aqui é melhor, mulher. Essa aqui é dona. Ixi, mulher, tá botando a massa toda no chão, mulher. Cadê a grande? Vai, peraí, mulher. Vai, mexe. É devagar, mulher. Devagar. Vai. Como é que não comeu o branco? Tá todo no chão. Eita, mulher, devagar. Ele também. Vai, mexe. E agora? Mexe. Eu tô sentindo cheiro de... Como é que fala? Mato de chupe. Bem na lateral. Mexe. Tá com cheirinho de mato de chupe. Tá ficando só bem de buiado. Bora, vai, mexe. Muito buiado. Bora. Não é pra bater não, mulher, que não é carne não. Bora, faz o bolo. Cara. Tá difícil, tá. Vai, mexe. Ai, meu Deus. Não, tá. Virou, foi massa. É mais fácil mexer com a mão. Parece que pesou a massa, pesou. Tá sem força. Mulher, mexe. Bora. Quer essa outra aqui? A outra. Ela ficou sem força agora. Vai. Toma, deixa eu te ajudar. Vai. Mexe. Bota força, mulher. Parece que não comeu hoje. Bora. Gente, isso aí não deu certo, não. Não? Virou um Vai, gira. concreto. Virou? Mexe. Não, mas acho que quando for pro forno, acho que fica bom. Que foi, Bora, gente? mexe. O que tu tá querendo Gente, tá com falar? muito cheiro de Bora, mulher. É martichupe. Bora. É, martichupe. É sem comer, mulher. Bora, vai, mexe o bolo, mulher. Olha isso aqui. Virou quase que um concreto isso Tá aqui. uma massinha aqui, Tá ó. parecendo uma rapadura. Vamos acrescentar mais um ovo. Eu peguei um outro ovo aqui, ó. Parecendo uma pedra aqui, ó. Uma rapadura. Quebra mais um ovo. Essa aí tá duro. Vai, quebra mais um ovo. Vai devagar, mulher. Isso. Caiu um... Peraí, deixa eu pegar. Ih, caiu um pedaço de... Peraí, deixa eu tirar, deixa que eu tiro. Peraí, o bicho se escondeu lá dentro. E agora? Mulher do Deixa a céu. casca de ovo aí, vai com tudo. Se escondeu, peraí. Tirei, vai. Vai, mexe. Mexer. Parece que não comeu hoje, mulher. Tá sem força. É porque eu não tô sentindo. Bora. Mexe. Põe força nesse braço aí. Mas Mas Vai, também, vai, gente, ó. virou uma massa, tá? Uma massa, parecendo massa de sei lá. É o quê? Bora, mexe. Gira. A massa tá caindo no chão, mulher. Meu Deus, gente, tá difícil, tá duro. Tá duro? Tá, parecendo massa Não, de... bota força, pé. Acho que é porque tu não almoçou. Bora, gira. Quer outra colher? Não, essa aqui acho que tá boa. Bora. A ver, ela não Dá fica, né? mexidinha. O ovo tá todo ali do outro lado, ó. Vai, mexe. Mexe, bota força, mulher. Assim, mulher. Isso, assim, ó. Vai. Rodando. Pesado! Vai, roda. Ó, mas deixa eu ajudar ela a mexer. Tá pesado. Bora, deixa eu ajudar. Ai, minha mão. Bora. E aí eu botei fé. Isso. Bora. Gira. Bora. Não, gente. Gira, Pegar a forma pra untar. Ah, gente. Bota manteiga. Cadê? Bota manteiga. Pra untar a forma. Ah, tá. Toma. Pegar a Quer colher? Segura, Pegar a mulher. colher limpa. Peraí, gente, senão nós vamos enfiar a colher suja de chocolate. Ó. Não! Essa não! Olha isso, gente! Olha o que elas vêm colocar dentro da minha coisa de manteiga. Bota aqui a manteiga aqui dentro. Bota a manteiga. Isso, vai. Quebrou! Vai, bota. Rachou! Bota a manteiga, mulher. Tá com dó. Bota a manteiga aí dentro. Isso. Meu Deus! Devagar mesmo, tu quebra. Ajuda. Aí eu faço, aí espalho como? É com a mão? Gente, não é pra fritar ovo. Passa Ai, a mão, gente, passa a foi mão muita dentro. Passa a mão manteiga, dentro. não foi, Passa. Roda. Roda. Foi muita manteiga. Mexe a mão, enfia assim, ó, rodando assim, ó. Gira.
Isso. Do lado, do outro lado. Vai. Em cima. Vai, gira. Mais. Meu Deus. Aqui. Coloca mais um pouquinho. Dá manteiga, toma, colher. Mais manteiga? Acho que não precisa. Acho que não. Não. A Alissa se machucando aqui. Aqui. Bota um pouco nesse carro ali, vira. Devagar, Fred, devagar. Vai. Eita, feia, essa correr. Era só pra melhorar o fogo, mulher. Mas eu não sei. Que farofa tá virando isso aqui? A Alissa aqui no meu Gira, pé. Ixi, vai pra baixo. Gira, ixi, Maria. Jogou nesse carro todinho. Vai. É pra cá, pro outro lado. É pra cá, pra esse lado de cá. Isso. Aí, vai. Tá bom, mulher. Ixi, mulher. Eu não vi. Mulher, por que você fez isso? Ai, quer saber? Eu faço o quê? Aí eu faço o quê agora? Gente. Meu Deus do céu. Agora vamos colocar aqui dentro a massa. Colocar a massa na forma. Aqui. Vai, segura a forma. Mas eu tenho que pôr, não? Eu acho que é ela, viu, gente? Eu tenho que pôr. Cadê? Vai, coloca a massa na forma. Vai. Bota força, mulher, na colher. Cuidado. Mulher, olha, ixi. Mulher, deixa devagar, mulher. Olha, gira. Oi! Vai. Vai, isso. Eita, metade do bolo vai pro lixo. Vai, bota aqui dentro. Bota, vai. Bota, mulher, presta atenção. Vai, bate devagarzinho pro bicho não pular assim longe, mulher. Vai, mulher. Anda, mulher. Ô, vontade de eu pegar essa massa e jogar tudo aqui dentro. Vai, coloca. Ó, gira a panela, mulher, vazia aí. Isso. Coloca, Você vai. nem vê a sujeira que deve estar aqui. Gente, Ixi, mulher. deve estar. Vai devagar, mulher, devagar. Na tu girar, tu quê? vai devagarinho aqui dentro, ó. Tá. Joga devagar. Vai. Isso. Assim. Vai, pode tirar aí, deixa a colher aí. Vira, vai. Isso, agora tu aprendeu. Aí. Bora, garoto. Joga aqui dentro, ó. Acho que tu trocar de colher é melhor. Troca de colher. Que essa aqui vai mais rápido. Vai. Aí não é possível que tu não dá conta, viu? Mas não joga mais no fogo, não, que a tua Marina aproveita ela, vai. Bora. Joga. Gira. Vai. Dá tem muito ainda, dá um bolo aí dentro. Gente, que Vai. estranha essa sensação. Gente, Devagar, vai devagar. meu Deus, não acaba nunca. Vai. Lá dentro da panela, ó. Lá no fundo tá cheio, ó. Ixi, ó o tanto, ó. Bora, rapa. Calma. Se jogar na parede essa massa, Tem não que tirar gruda. tudinho. De tão dura que ela ficou. Coloca no fundo, lá no fundo tem mais, lá no fundo. Ixi, mulher, tu vai comer bolo, tu vai comer a massa, olha. Vai. Daqui a pouco tem que cair no teu olho aí. Tem muito lá no fundo, vai. Aí, é pra cima. Isso, vai, joga aqui dentro. É devagar, mulher. Vai, ô garoto esperto. Vai, rapa aí. Vai mais no fundo aqui, mulher. Aqui, ó. Vou te ajudar. Vai. Eita, garoto esperto. Não, mas bota a panela dentro da... Vai. Foi? Vai, ajuda aí. Vai, mexe. Isso. Na lateral aí, na lateral. Tá bom? Eita, mas esse negócio aqui vai ficar muito... Esse brown vai ficar muito bonito, viu? Agora mexe ele, mistura. Meu junto. É Deus. isso, bota ele na forma aí. Pera, ó. Isso, garoto esperto. Mas só tem de um lado, viu? É pra sair torto, é? Não. Aí. Tu tá batendo só pra um lado? Só tem pra um lado. Vira pro outro lado. Eita, agora vai sair pra fora agora. Agora ficou bom. Tá bom, gente. Tá bom. Não, peraí, Mera. Isso.
tem muito, ó. Aqui tem muito, ó. Vai, leva pro outro lado, leva pra lá. Isso, garoto esperta. Agora lá. Agora rapa aí do outro lado aqui, ó. Olha aqui. Foi. Tá bom. Agora pra cá, puxa aqui, ó. Tem muito, ó. Ó. E aí, garoto. Justamente. Aí, garoto. Aqui tem muito, ó. Eita, ela quer pegar até as cascas do ovo. Aí. Ajeita aqui, outra banda aqui, ó. É isso, garoto. Tem muito gosto de machuchup. Vai. Gente, a Alex não tá Mas tu comendo tá casca bonita, de viu? ovo aí, Tu não. fez um brownie aqui que tu fez mais na roupa do que na Meu panela. Deus, gente. Foi? Pega aí, mulher. Vamos Aí ajeitar. vai pro vamos ver. forno agora. O forno já está pré-aquecido. Eita. E vamos ver se tu for aprovado, né? Será que for aprovado? Vai lá, levar lá pra minha roupa. Olha, eu Ai. fui premiada. Sujou a roupa da minha mãe. Vem. Peraí, mulher, peraí. Você que tem que colocar, mas senão ela vai queimar o... Eu tô pegando na sua direção, vai. Ui, cuidado. Passa frente, vai. Isso, garoto. Vai, coloca. Isso. Tem que ser de ladinho, né? Assim. Vai, tampa. Quente, tá quente. Fecha. Isso. Aê! Agora é só esperar. Eu quero ver depois. Aí, Quem que vai eu já limpar tiro? isso aqui, ó? Aí eu já posso tirar? Pode. E aí, fala pro pessoal qual foi a tua experiência. Gente! Eu vou tirar do meu ouvido. Gente! Hillary, qual foi a sua experiência? Na minha cabeça, tipo, eu não tinha feito Pode isso tirar, tudo. gente, pode tirar. Quando eu peguei a farinha, vou tipo, tirar eu do meu joguei ouvido, assim. vou tirar do Nossa, meu como tá, ouvido. tipo, pera. Ó. Tá ardendo, não sei. Ai, cara. Olha só, olha. Ai, vocês mostraram pro pessoal isso Tinha aqui, até ó. um Minha botão mãe tava dentro. com um fone. Com fone, um dois algodão, fones. E o Algodão. outro fone ali no ouvido dela. Ainda os dois conectados com música alta. Com música alta. E algodão. Gente, como assim, gente? Que sujeira. Hillary, será que vai dar certo? Eu senti que eu taquei muito, senti mesmo. Mas o que foi? Hillary, o trigo, acho que foi umas 4 xícaras de trigo. Gente, agora a gente vai limpar aqui essa bagunça, entendeu? Então a gente vai deixar aí a musiquinha enquanto a gente limpa isso aqui, porque, meu Deus, gente. Dá pra fazer outro bolo com esse Esse aqui. aqui dá pra fazer um outro brownie. Na Gente, minha mas tá cabeça ligado? tava fazendo Tá certo. ligado o forno? Tá, já tá ligado. Já colocamos no forno, já ligamos. Então, só arrumar aqui Na as minha coisas. cabeça a gente já tava arrasando, entendeu? Só que eu não sabia que eu tinha me sujado assim também. Gente, Dá pra fazer outro bolo com essa aí do seu aí eu rodão. coloco. Gente, limpamos aqui as coisas e agora, enquanto a gente limpava, o brownie tava ficando pronto. Assim, gente, tá meio feinho. Tá meio feinho. Mas vamos ver. Aqui, Jana, mostra aqui. Nós espetamos com o garfo.
E aí, o que nós percebemos, assim, de verdade. cara? Eita, meu Deus. Ai, ai. Eita, coloca. Ui. Acho que só de vocês verem assim, ó, pela cor, Ficou. o que tá faltando aqui, gente? Gente, tá faltando nesse caldo. Ficou muito clarinho. Tipo, olha aqui. Eita, ele tá muito mole. Será que é assim mesmo? Ó. Ixi, Não, acho que tá bom não, Jana. deixa eu ver. Ixi, tá não. Eu acho. Eita, não sei. peraí. Dizem que o brownie Ele fica pronto é assim. quando ele tem que sair um pouquinho sujo. Ai, tá saindo muito. Não. Não? Certeza? Ou deixar assando mais um pouquinho. Acho melhor mais um pouquinho. Tipo. Aí, Então ó. põe lá mais um Não, a pouquinho. gente vai ter que deixar mais um pouquinho. Acho que só uns 5 minutinhos, né, Rita? É, tá quase. Acho que é só mais um tempinho. Ai, meu Deus, por que eu fechei esse? Um minutinho e ele fica pronto, eu acho. Vamos tirar agora pela segunda vez. Eu acho que agora tá bom. Agora tá bom, não é possível, né? Não é possível. A roupa. Pra colocar, como é que eu vou colocar na mesa? Ele não limpei a roupa, Aqui, a gente né? limpou tudo, menos eu. Eu tô toda suja. Não, no seu caso é só um banho, minha filha. Será que ficou bom, gente? Faltou Nescau, gente, olhando assim, né? Faltou, gente. Olha como é que ele tá. Tá pálido, tá doente, tadinho. Mas no escuro foi bom. Olha, tá limpinho já, ó. Aí tem que esperar esfriar, né? Pra cortar. Ou já corta e deixa Não, a esfriar. gente, como eu... Ô, gente, olha aqui, deu um Tem pouquinho sorvete? assim de dó. Tem um pouquinho de sorvete aqui e um pouquinho de sorvete aqui. Aí a gente já come com sorvete. Isso. Então agora. Aí pode comer quente, acho que é até bom comer assim Sorvete. quente com sorvete. É, mulher. Gente, não, por quê? Que não bateu. É, ninguém tá vendo. Ah, não, Vitor, pegou pra Tá mole, não? Mulher espera É assim mesmo. Mulher, não pode assim, não. A careta que a Jenny faz pra comer. Tá mole? É assim mesmo. Bora ver. Ele é do chão, tá? Quando ele tiver... Nossa, então, se ela tá achando mole agora, imagina da outra vez, né? Que a gente... Daí porque tá quente, ele vai esfriar e vai secar. É. Verdade, então deixa esfriando já. Melhor esperar. Esfriar pelo menos alguns minutinhos. Nossa, Ele que vai tá esfriar bom, né? Gente, agora eu vou aqui, tá cortando os quadradinhos, né? E, sim, ficou meio que um brownie de trigo, né? Porque o tanto de trigo que eu taquei, mas na minha cabeça tava tudo sob controle, tá? Sabe? Tipo, não tava nada daquele jeito. A minha cabeça tava arrasando. Enfim, aí eu corto aqui no meio, é, Jana? Assim? Não, vai ficar muito pedação grandão, né? Quadradinho. Acho que é assim. Ah, gente, mas parece que tá bom, né? Tipo, pelo que eu experimentei, tá bom. Enfim. Nossa, que torto! Tá torto. Ai, gente, eu quero Tamanho dos comer pedaços. de Mas roupa. tá bom, tá bom. E pronto, ó, gente. Agora já pegamos aqui os potinhos. Vamos pra Essa é a fila. primeira que A filhinha aqui, Vamos ó. pra fila. Pra fila. servi, ó. Bora. Pra fila. Eita, deu uma queimadinha. Ah, gente, mas nem foi muito. Nossa, mas tá bonito, olha esse Ó, brownie. mas- é, Ih, mas dá tá- um foco nele. Nossa, Olha aí, ó. pois é. Aí pra pegar uma colher, né, cara? Pra fila. Cadê a colher? Foca nesse brownie aqui. Criou a casquinha, ó. Não, respeita, tá? Olha a casquinha do meu brownie aqui. Só queimou, ficou só bravo queimou um bonito. pouquinho embaixo. É, Ficou Vamos ver se bravo. vai tá bom. mas acho que tá bom. Bora, vamos pra Vai, fila. mãe, você é a prova. E aí? Grava o Cadê? pessoal na fila, grava o Mas pessoal na cadê a fila. minha colher? Deixa eu pôr. Não, Jana, mas tu pegou a colher daqui. Ah, você quer a minha? Toma esse aqui, vai. Tô ficando doida aqui, ó. A fila aí, ó. A fila, a fila. E eu será que é a primeira da fila? Eu já posso comer? Meu Pode. sorvete tá virando... Pode. Ah, então tá. Eita, gente, isso aqui dá aqui. Gente, virou torrão. Oi? Ai. Hoje ficou, foi bom. Mas Casou, parece que tá mulher. bom. Não, mulher, tá de boa. Vamos que vamos? Eu gosto só desse aqui, ó. Ih, já posso pegar o meu? Pode, rápido de fila. Pochete. Rabo de fila. Ei, Rabo de fila. O que, moço? Que isso, Alice? Ai, gente, não tem coisa melhor. Sério, brownie com sorvete. tá comendo, tá ok? Se você nunca comeu, Pra mim, o brownie tem que Só faça. ficar mais molinho assim mesmo, sabia? sim, também acho. Bora, bora. Fila nada. Calma, só mais um pouquinho de sorvete. Bora, mas que eu... A fila nada aqui, tá virando boia. Oxi, Já o vou que pegar tem a meu ver, meu Deus? Ai, vou sentar bem ali, calma. Já vai sentar, mulher. Vamos experimentar, Faltam as gente. cadeiras. Meu Deus. Hoje essa lá que faltou não, porque... Vamos experimentar? Vamos já comer.
Como aqui? Como você criou essa dessa? Rira, grava esse aqui, Rira, o meu. Grava. Vem pra cá. Olha que coisa linda. Olha. Não, mulher, dá um zoom. Tá tirando a ué, então. Olha, gente. Calma. Tá, bora experimentar, bora experimentar. Vai. Toma aí, ó. Pega um pouquinho aí. Vou colocar aqui, mãe. Ficou bom, né? Ficou. Gente, tá uma delícia. Ficou? Ele só tá meio Mais pálidozinho. Nescau. É. Acho que é gostoso. Você come sorvete. Só faltou mais gostinho de... É, uma delícia. Eu espero que não ache uma casca de ovo aqui dentro. Gente, Mas tá bom. só faltou tipo um pouquinho mais de gostinho de chocolate, sabe? Aquele gosto mais forte de chocolate. Só faltou isso. Era pra eu ter tacado mais Nescau do que farinha de trigo, porque exagerei na farinha de trigo e não exagerei no Nescau. Oh, meu Deus. Ó, da Alissa. Bete, Juliana. É uva. Saudável, fit. Ela tá vendo. Sabe o nome de tudo, né? Olha, gente. Mas que tá bom esse aqui tá, viu? Ó. É. Nossa, ficou gostoso. Gostei também. Uma coisa que a gente percebeu, né, que a gente não percebeu, se atentou na hora, era que minha mãe tava com o cabelo solto, né? Mas assim, pra gente não tem problema, que é só pra gente mesmo, sabe? Não era pra alguém mais assim, né? Então a gente esqueceu de prender o cabelo dela. O meu cabelo também, ele tava assim no início, só que aí depois a Jennifer puxou pra trás, assim, né? Aí eu acho que ele ficou pra trás, assim. Mas enfim, gente, é só pra avisar mesmo, né? Gente, a gente vai brincar agora de eu faço o gesto. É o gesto? É. Uma faz o som e a outra faz o gesto. Mas como estamos em três, eu vou fazer É o o gesto. contrário. E elas vão fazer o som. Uma faz o gesto E outra as faz o outras som. fazem o som. Isso. É, porque a brincadeira é de duas pessoas, mas a gente vai tentar fazer Fazer de três. Aí a Jennifer vai começar. Não, eu começo. É melhor eu começar, tipo, com o gesto. Aí tu faz o som, depois a Diana. Ah, então. Aí depois sei. tu com Então o tá. gesto, depois tu com o gesto. Tá, vai. Ai, que vergonha. Eu posso fazer? É tu, vai. Não, Juliana, o que foi isso? O que foi isso? Aí tu faz o gesto agora. Pode ir? Deixa eu ver. Vai. Vai, eu vou começar agora. Gente, que cara horrorosa, meu Eu Deus. vou começar, vai, vocês e. Jennifer, os Vai. gritos vendo. Vai virar figurinha? Né? Vai, Não vai, vai. repeat disso. Vai. Eu tinha que fazer de novo. Ah, tem que fazer o... Não, é só o gesto dela, tipo, o barulho. Eu tinha que fazer de novo pra ficar os dois sincronizados. Ah, tá, entendi. Vai de novo, rapidão. Que bug, vai. Pode ir, 3, É 2. porque tem que fazer junto com quando você estiver fazendo Vou o fazer de novo, gesto. pode ir? É pra mim fazer? Eu faço, tu faz. E tu faz barulho, vai. 3, 2. E ela faz ele jogar. É só o som, né? Ela faz o som e o gesto. Vai, agora tu faz o gesto. Faz e a o gente gesto. faz É verdade? Gente, eu buguei a cabeça. Tá, vai, vai, improvisar, vai. Tua vez, se eu te fazer o gesto. Gente, que coisa horrorosa. Eu acho que vai combinar, Vai, gente. Vai, tua vez, pode ir? Gente, é um sapo? Vai, tu faz É só tu repetir, tu faz o nada. gesto e a gente faz o som, vai. Vai. Meu Deus. Agora tu faz de novo, que acho que vai fazer o teu som. Vai ficar igual, porque... Esse ficou bom. Esse vai ficar muito bom. Vai. 2, 3 e. Tu tem que fazer o som. Eu tô bugando nessa brincadeira, gente. Eu não sou boa pra isso. Gente, eu não Dá consigo muito fazer medo. senão. Eu não consigo fazer sem fazer a careta também. Ó. Tu consegue? Tu não tá conseguindo também. Tu tá fazendo, gente, careta. Eu tô? Tá. Vai, minha vez, É vai, impossível, vai, mas vai. Pode ir? Eu não consigo. 3, 2. Que vergonha. Vai.
Vai, agora vai eu. Vai, vamos Agora começar, né? vai. Deixa eu ir Vai, primeiro. começa, Vai, começa. 3, 2. Gente, a gente vai virar figurinha, eu tô falando. Vai, agora minha Vai vez. virar meme? Vai. Esse aí, é tu, começa. Ah, é de novo, né? Pode ir? Deixa eu ver. O que eu faço agora? Esse aí. Ficou legal ou não? Ficou, né? Foi isso. Vai, tô bem, Ficou vai. incompleto. É, Vai. faz esse aí. Esse ficou bom. Era isso, cara. Silêncio, credo. Vai. Deixa eu ver o que eu faço mesmo. Vai. Vai, Vai. Que barulho. De novo. Vou fazer silêncio agora, pode ir? Quem vai fazer o barulho agora? Não sei, pode ser qualquer um. Pode ser. Vai, pode ir? Eu não sei fazer sem fazer barulho. Tá, vai, a gente faz, vai. Ou era pra ter feito barulho já, vocês? Eu fiz 2 vezes de novo. Ah, tá, vai de Pode novo ir? então, vai. Não, de novo não, Ivi. Eu fiz 3 vezes, Ela vai dar zoom bem na tua cara, tá gente. Tu agora, vai. Misericórdia, gente. Deu-me livre. Os dois Gente, ficam que bons. coisa horrorosa. Vai, agora vai. Deus é mais. Vai. Já saiu o som. É. Não, mas sabe muito Eu bom. vou primeiro? Eu. Parece um cachorro de madrugada latindo no quintal. O cachorro não, parece um peru. Vai. É, faz tu, Jenny. Gente, que coisa horrível. Ai, acho que foi, né? Tô chorando. Cadê? Acho que foi ou vai ter mais? Ou só mais Só um. mais uma. Quem? É agora. Eu faço agora, né? Que Misericórdia! Hillary. Misericórdia! Não sei qual é o pior, se é o som ou é o gesto. Vai, agora é minha vez. Vai. Vai. 2, 3 e... 2, 3 e... Que foi isso? Eu não solto o balão e aqui. Eu não sei se combinou, só na edição que a gente vai ver. Ai, não. Ai, gente. Gente, meu Deus. Eu tô xoxa, capenga, suja de tudo aqui, de trigo e tudo enquanto. Depois eu tirei um cochilo ali no sofá lá. E, gente, eu capotei ali no sofá. Que sono bom. Sério, tava muito bom meu sono. Aí agora eu cheguei aqui em casa. Eu vou tomar aqui um banho pra mim, né? Vou tirar essa roupa, que eu tô muito agoniada. Tô muito suja. Vou descer pra lá de novo, tá? Que a gente vai gravar um outro vídeo ali pro canal do meu cunhado, né? E aí eu vou ir pra lá. Aí ele foi ali no mercado. E eu vou tomar aqui um banho rapidão, enquanto isso. E aí depois ele vai passar aqui pra mim ir com ele lá pra casa deles, entenderam? Então é isso, gente. Agora eu vou tomar aqui um banho. Não sei nem o que eu vou vestir, gente. Tô tentando raciocinar ainda. Que o sono que eu tive ali foi... Nossa, gente, tava perfeito. Só que, né, eles tiveram que me acordar pra mim poder subir com eles no carro. E pra mim tomar banho, né, gente? Que também não dá pra dormir assim. Aí também já não dá, né? Tomei meu banho, gente, aqui, ó. Vesti aqui uma roupinha, né, um pijamazinho. Tomei meu sono? Não, ainda tô com sono. Enfim, gente, eu já vou ir descendo porque acho que ele já chegou, ou ele tá chegando, não sei.
Ai, gente, já estou aqui na casa deles. A gente tava aqui gravando um vídeo aqui pro canal do meu cunhado, tá bom? Se você ainda não conhece o canal dele, gente, vou deixar aí na tela pra vocês, tá bom? E é isso, vai sair lá o vídeo no canal deles. É isso, gente, vou estar finalizando o vídeo por aqui. Espero muito, muito mesmo que vocês tenham gostado, gente. Esse vídeo ficou bem diferente, né? Tipo, algo mais dinâmico ali, tipo, algo mais engraçado, né? Vídeo... Ai, meu amor. Oi, meu amor. Ela tá com a mão assim, ó. Olha a cor da mão da menina. Porque ela abriu o lip tint da Jenny, que tá ali. A Jenny abriu o lip tint da Jenny, derramou tudo, derramou nela, enquanto a gente tava lá na cozinha. Muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Se você gostou, já deixa aí o seu like, se inscreva aqui no canal, deixa aqui um comentário do que você achou do vídeo, sei lá, alguma coisa do tipo. E é isso, gente. Um beijão e até o próximo vídeo.